Fala galera, eu aqui novamente, Daniel Martins do Estúdio D, curso para cavaque banjo. E hoje eu venho te dar 5 dicas para você aprender cavaque banjo mais rápido. Aprender cavaque banjo é um grande desafio para quem está começando do zero. Por isso é necessário você ter as instruções corretas para você alcançar o seu objetivo garantido. Mas antes de eu te dar essas 5 dicas bem bacanas, vou pedir para você se inscrever nesse canal, ativar as notificações, porque aqui nesse canal você tem várias dicas para você aprender cavaque banjo com qualidade e do jeito certo. Dá um like aí e vamos às dicas. Bom, a primeira dica para você aprender mais rápido é você ter um plano de estudos correto. Não seguir um método sequencial de estudos vai prejudicar muito a sua evolução. Um bom plano de estudo depende de um método com o conteúdo correto, com as técnicas corretas e que você treine com o tempo certo para cada estudo. Aí você pode estar se fazendo uma pergunta, mas aonde eu acho esse plano de estudo? Métodos Cadinha The Best. Basta você acessar o link na descrição desse vídeo e obter informações desse curso que tem tudo o que você precisa para aprender garantido. A segunda dica para você aprender mais rápido é separar pelo menos uma hora por dia para você treinar no seu instrumento. E quando você pegar para treinar dentro dessa uma hora, evite distrações. Desligue celular, desligue televisão e tente estar no ambiente onde esteja você, o seu instrumento e o seu método de estudo. Mas Daniel, eu vivo em meio a uma correria, eu não consigo separar uma hora por dia para me treinar. Faça o seguinte, pelo menos pegue no instrumento todo dia, nem que seja 10 minutos para fazer exercícios de digitação. O seu contato com o instrumento diário vai garantir a sua boa evolução nessa fase inicial onde você está aprendendo do zero. A terceira dica para você aprender mais rápido é você memorizar todos os acordes e sequências que você está fazendo no seu instrumento. Diga em voz alta o nome do acorde, fixe o olhar nele, porque quando você se deparar novamente com esse acorde, você já vai ter menos dificuldade. Como assim, Daniel? Não entendi. Dá um exemplo. Sim. Veja, vamos supor que você vai montar um acorde de Dó maior no instrumento. Você olhou para a fonte, que é o método onde você aprende o acorde. Você vai passar para o instrumento aquilo que você visualizou, aí você vai olhar aonde ficou cada dedo no seu instrumento. Aí você vai bater o acorde e vai falar o nome dele, Dó. Então toda vez que você vê aquele shape no dicionário de acorde, você vai identificar ele mais rápido, você vai também conseguir desenrolar ele na montagem mais rápido e também vai executar ele com mais precisão. Assim, quando você chegar na fase de sequências e de tocar músicas, você vai ter muito mais facilidade em decorar as cifras. A quarta dica para você aprender mais rápido é: não perca o foco. Como assim? Se você estiver treinando, por exemplo, sequências quadradas sem paletadas, obedeça à risca essa orientação. Não faça treinamentos paralelos, como tentar executar uma paletada quando na verdade é apenas para você bater para baixo e para cima. Não fique tentando tocar músicas se você ainda não está pronto para isso. E não perca tempo vendo reproduções, evoluções de coisas no instrumento que não são do seu nível. Isso vai te trazer um desânimo. Você vai achar que o instrumento é muito mais difícil do que ele realmente é. Tenha em mente sempre uma coisa. Aquela pessoa que está fazendo uma reprodução considerada muito difícil no instrumento, ela também começou do zero. Ela passou por todo o processo que você está passando hoje. E ela chegou naquele nível porque ela se dedicou e treinou bastante. Então não perca o seu foco com essas coisas. Você ainda está na fase inicial. E futuramente, com certeza, você pode tocar igual ou melhor aquela pessoa que você admira hoje. A quinta e a última dica de hoje para você aprender mais rápido é praticar bastante exercícios de digitação. Os exercícios de digitação vão turbinar os seus dedos e com isso vai facilitar muito a montagem dos seus acordes e a sua evolução na escala do instrumento. Você que está aprendendo banjo, não pense que não é necessário fazer exercício de digitação, pois é sim. Não caia nessa lábia que exercício de digitação é para aumentar a agilidade só para quem vai fazer solos, não. O exercício de digitação ele mexe com o aquecimento, agilidade, elasticidade e coordenação motora dos seus dedos. Portanto, tudo isso também é necessário para você que toca banjo. Bom, espero que você tenha gostado dessas dicas e coloque em prática, pois com certeza você vai ver muita melhora na sua evolução. Para você que quer adquirir um método para aprender com qualidade e do jeito certo, com todo o plano de estudo que você precisa, peça agora mesmo o seu método Cadinha The Best. Para informações,
acesse o link que está na descrição desse vídeo e eu vou te passar todas as informações. Se você tem alguma dúvida relacionada ao cavaque banjo, deixe aqui nos comentários que eu terei o prazer em te ajudar. Em breve eu volto com um novo vídeo aqui nesse canal com uma dica valiosa para você que está aprendendo cavaque banjo do zero. Um grande abraço e fique com Deus!